Oi gente, tudo bom? Hoje eu vou falar de marcenaria colorida. Como, quando usar é uma boa ideia? Então vamos lá conferir o vídeo de hoje. A marcenaria são os móveis, né? Os mobiliários que são desenvolvidos por marceneiros, que também atende a questão de móveis planejados. Feito pelas lojas e é algo que tem crescido muito, né? Porque os espaços estão cada vez menores e a gente precisa aproveitar cada cantinho. Eu, particularmente, gosto muito de trabalhar com a marcenaria nos meus projetos, então eu gosto de é, criar essa personalidade, atendendo a necessidade do cliente, junto com cada cantinho. Muito bem aproveitado. Às vezes a gente acha que tem um espaçozinho ali pequeno e ah, não serve para nada. Você consegue criar ali um dispenseiro, criar um suporte e já aproveitar e otimizar esse cantinho. Mas, além disso, né, de trazer esses benefícios, a maçonaria também pode trazer um toque a mais para o seu espaço, utilizando as cores, né, trazendo mais personalidade, alegrando mais o seu ambiente. E tem gente que fica na dúvida, se coloca ou não um toque de cor no seu ambiente da marcenaria, se vale a pena. Então, como fazer isso? E eu trago nesse vídeo referências e inspirações para ajudar vocês nessa escolha. Foi um pedido aqui do canal. Se eu achar, eu coloco aqui embaixo a referência de quem pediu, mas eu estou sempre de olho nos comentários e atendendo o pedido de vocês. Antes de começar, eu vou pedir o seu like e se você é novo aqui no canal, se inscreve e vem fazer parte da família Dicas Decol. A marcenaria colorida ela é permitida, né? Ela pode ser aplicada em qualquer ambiente, independente do estilo, tá? Às vezes a gente pensa assim: ah, eu tenho um estilo clean, ah, eu tenho um estilo clássico, não combina uma marcenaria colorida, combina. É só a gente usar a cor certa. Esses estilos que eu falei, a gente puxa mais petons, tons sóbrios, é, e aí você tem uma cor ali, um tom pastel, onde você consegue ali encaixar melhor com essa referência de clean clássico, tá? Então, na verdade, é a cor certa que vai direcionar o estilo. E outros estilos, seja rústico, seja industrial, enfim, encaixa perfeitamente com a marcenaria colorida. Quando a gente pensa em marcenaria colorida, geralmente vem a ideia de quarto infantil, né? Quarto jovem, que brinca com cor. Mas a gente pode explorar, sim, ela em vários ambientes e tem formas sutis e dicas e truques Pra você aplicar, né, e ajudar aí na composição da sua casa. A primeira dica antes de definir, né, qual vai como, como que eu escolho a cor? Eu tô pensando aqui em colocar. A primeira coisa é você analisar quais são as coisas que você gosta, porque é uma coisa que vai estar presente na sua casa. Então, por exemplo, tem clientes que falam: "Eu gosto de tudo menos amarelo". Então você não vai colocar amarelo. Tem que fazer essa análise, sabe? Ah, eu amo azul. Poxa, eu amo azul, então você já vai gostar de ter o azul ali na sua marcenaria. E quando eu falo de ter algo de cor, não significa que a sua cozinha inteira vai ser azul. Mas tem alguns truques que eu vou direcionando vocês. Então a primeira coisa é, quais são as cores que eu gosto, né? O que que né, me agrada? A segunda coisa é, qual é o estilo do meu ambiente? É contemporâneo? É clássico? Porque aí eu consigo ver as cores que vão combinar melhor com esse estilo, tá? E a terceira coisa é... Eu enjoo com muita facilidade ou eu sou uma pessoa de opinião? Ai, Mariana, eu enjoo, eu tenho medo de mudar, né, de colocar e depois enjoar. Então tem outro truquezinho que eu vou te ensinar nesse vídeo para te ajudar com essa questão e ainda assim você colocar um toque de cor, porque as coisas vão trazer mais alegria para sua casa, um ambiente bem mais descolado, tá? Então eu acho que assim vale a pena investir se você gosta de cor. Tá? Isso é uma questão muito de gosto e aí a gente vai pontuando esses detalhes. Uma observação muito importante, atenção, eu estou falando de cores, mas o que eu não aconselho trabalhar na sua casa é com uma marcenaria em cores vibrantes, então um vermelho muito intenso, um verde vibrante, um amarelo que grita, porque essas cores elas são realmente destacam muito e eu acho que pesa um pouco no ambiente, dependendo da proposta. Então eu prefiro tons terrosos. Tons pastel, eu prefiro trabalhar com tons sóbrios, cores que vão compor sem pesar no ambiente. E elas não precisam ser claras, elas podem ser escuras, mas frias para um lado, quente para o outro e não vibrante demais. Tá? Porque tem uma diferença nessa questão de tonalidades. Eu vou colocando as imagens, vocês vão se localizando aqui nesse vídeo. Então você fez essas três análises que eu falei antes e agora vamos pensar nos ambientes. Como colocar cor na nossa cozinha? Cozinha é um ambiente que mais tem possibilidade de cor, porque a gente já tem ali na cozinha todos os alimentos, frutas e verduras que já trazem. Essa alegria para a cozinha. Então, se você quer colocar e pensa em colocar, é um ambiente ótimo e muito fácil de aplicar. Ah, Mariana, eu acho que eu vou enjoar. Aí entra aquela dica que eu falei para vocês que eu ia comentar aqui. Uma super dica é: você definiu a cor, a paleta, você vai colocar essa cor somente na parte inferior dos armários da sua cozinha. Porque o nosso campo visual ele vai estar tá do backsplash para cima, o que a gente vai ver mais no dia a dia. Então, você pode colocar um armário neutro em cima e uma cor na parte de baixo. Isso já vai te ajudar a não enjoar no seu dia a dia, fora que fica super elegante. E muito legal, então, assim vale a pena colocar a cor e usando esse truque você já ameniza muito essa questão de a necessidade de querer trocar. Uma outra dica legal para aplicar a cor na sua cozinha é definir um espaço para você colocar ela, né? Um, um cantinho, uma área, um setor. Por exemplo, eu tenho toda a marcenaria e o cantinho de cá eu tenho uma torre de eletros, com uma cristaleira. Eu vou lá e coloco aquela cor ali. Então, vai ficar aquele bloco ali naquela cor, fica bem bonito, destacando. Ou então eu tenho um outro cantinho com uma mesa, alguma coisa diferente. Eu vou lá e destaco aquele canto ali com cor, tá? Isso ajuda bastante o restante, eu tenho neutro. Você introduz a cor no seu ambiente, mas sem pesar, sem ficar com cozinha toda colorida. Então, ajuda muito nessa questão de equilíbrio do espaço. Outra coisa que ajuda muito a por o um ambiente quando a gente coloca a cor é ter uma repetição de padrão então você colocou a cor é, em algum lugar né na marcenaria você pode ter uma luminária da, combinando você pode ter um revestimento da do backsplash combinando você pode ter alguma decoração que puxa essa referência essa mesma cor é, ou uma cor próxima, ou uma cor acima e abaixo, sabe? para fazer essa referência e casar o seu ambiente. Isso ajuda muito do que eu tenho tudo nele, tenho uma cor aqui, ponto. Sabe? Ficou meio perdido, né? Agora se eu pego um tom desse aqui, jogo em outro detalhe e coloco uma decoração, um potinho decorativo, coloco, sabe? Coloco alguma coisa na minha cozinha que vai fazer essa referência. Pronto, fechou a cozinha e ela ficou realmente muito harmônica. Eu falei da questão de colocar os armários somente os inferiores para quem enjoa muito, mas também existe a possibilidade de a gente colocar só os superiores, tá? Os é, superiores, mais um bloco que desce, sabe? Tipo um despenseiro, um bloco de geladeira, fica muito legal, tá, gente? Então a gente pode trabalhar ele só no inferior ou só no superior. Fica muito bonito para quem enjoa com facilidade. Usar o inferior vai facilitar no seu dia a dia nessa sensação. Para ficar como referência para vocês, até hoje eu fiz duas cozinhas com cor: uma é a cozinha em cima branco e embaixo azul marinho, que ficou muito bonita, e outra que é em cima branco também e embaixo verdinho. E tô fazendo uma cozinha azul que em breve vai sair, tá muito linda e uma graça. Então assim, a gente pode colocar assim, eu gosto de colocar cor, mas depende muito da proposta do cliente como a gente vai, como o cliente se identifica dentro desse ambiente com cor. Por isso que você tem que fazer essa análise do que você gosta. O próximo ambiente que eu trago para vocês, com explicando como aplicar a cor é o quarto. O quarto, a gente tem que tomar um pouco de cuidado para ele não ficar muito infantil. Ou juvenil, por isso que a gente tem que cuidar de algumas cores, mas é super possível colocar cores no quarto e ficar muito agradável. A gente também tem que tomar um pouco de cuidado em relação às cores muito vibrantes ou cores que podem é, deixar você um pouco mais agitado. Ou cor que você não gosta. O quarto tem que ser, até no meu ponto de vista, ele pode ter cor, mas tem que ser é, cores suaves, que tragam um relaxamento, descanso, e aí sim a gente vai ter um espaço agradável. Mas é possível sim, inclusive, misturar cores é, no quarto, é super possível. Agora, como que a gente aplica a cor no quarto, né? Você pode ter uma cabeceira diferente, na marcenaria ali trabalhada com uma cor diferente. É um ponto de cor. Você pode ter as mesinhas laterais diferentes, né? A mesinha de cabeceira ela pode ser com cor. E aí já dá um contraste e um destaque no seu ambiente. Você pode ter até uma cabeceira de uma cor e a mesinha de cabeceira de outra, combinando, que tem um detalhezinho um com o outro, e o restante do quarto todo neutro, é super funciona, ou só as mesinhas de cabeceira chamando a atenção. É uma ideia bem legal. Pode ter o um bloco de armário? Pode ter o um bloco do armário, mas cuidado para não pesar, porque ele já é maior. Então, se você tem dúvida, tende a enjoar mais, então escolha trabalhar em detalhes menores. E o painel e a bancada de trabalho, se você tiver aí no seu quarto, também é uma opção. Você pode combinar a mesinha de cabeceira junto com esse painel, junto com essa bancada, e aí vai fazer uma ótima composição e o restante do quarto todo neutro. Ou pode trabalhar com pequenos detalhes, tá, gente? Às vezes não precisa ser a mesinha toda de cor. Às vezes um tamponamento na cor. E aí já traz uma alegria a mais e um, um, um toque de cor a mais pro seu espaço. O próximo ambiente que eu vou ensinar a vocês como aplicar a marcenaria com cor é o banheiro. E ele é que nem a cozinha. Pé de cor, ele pede itens diferentes. O banheiro ele traz essa possibilidade de a gente poder explorar ele de diversas formas e fazer banheiros super diferentes de acordo com o estilo do usuário, tá? Como a gente tem muitas suítes, né? A suíte é legal combinar, eu gosto o estilo da suíte junto com o estilo do banheiro. E aí por isso que é importante fazer essa composição. Eu acho que funciona muito bem essa integração dos ambientes que conversam, tá? Mas o um banheiro, a gente pode colocar a marcenaria colorida de várias formas. Verdinho claro, azul escuro forte. É, pode colocar banheiro. Eu já tenho muitos banheiros com cores que eu já coloquei. É, e até o revestimento também pode entrar combinando com essa marcenaria de cor, tá? Então, sim, esse armáriozinho que a gente tem embaixo do banheiro ou um armário que você tem em cima é o um ponto que você pode trabalhar que com certeza você não vai enjoar. Porque só aquele armáriozinho ali, sabe, gente? Então, é, é uma... Chance que a gente tem de colocar cor no ambiente, se fizer sentido para você, de uma forma muito legal e que também vai compor com o revestimento que você tenha. Eu percebo que no banheiro vocês gostam de colocar, às vezes, um revestimento com um detalhezinho de cor. Então, fica fácil fazer essa referência e repetir esse padrão ali também na marcenaria embaixo da bancada ou outra marcenaria que você tenha aí no seu banheiro. O último mês que eu separei para dar uma dica para vocês é a sala, que é o mais difícil de trabalhar com cor, tá? Porque a sala, geralmente, as pessoas gostam que ela seja mais neutra, se identificam mais com essa proposta. Não é impossível, tá? De trabalhar com cor. A gente pode pontuar ali, às vezes, uma marcenaria, é, uma madeira frejó com um armário mais azul forte, né? Essas cores assim você pode trabalhar ou clarinho, um azul clarinho, mas uma marcenaria clarinha. Você pode explorar também. E aí a sala ela traz. Por que, que eu falo que a sala é mais difícil? porque aí ela precisa que ela vai teoricamente direcionar toda a casa, então toda a casa vai ter um toque de cor e ela vai trazer essa referência. Agora, se você não quer que toda a casa tenha um toque de cor, você pode ter sua sala neutra, tá, do jeito que você gostar e explorar nos quartos, explorar na cozinha, porque são ambientes que permitem é, a gente trabalhar com esses itens mais diferentes. Agora eu vou falar para vocês alguns nomes de MDF com cores que a gente tem no mercado porque eu sei que muita gente não sabe. E esses dias eu recebi uma dúvida assim, nossa, existe MDF rosa, né, de um quartinho que eu fiz com detalhezinho rosa? Sim, gente, existe MDF rosa, verde, azul e eu separei alguns que eu vou mostrar para vocês aqui. O mint, a gente tem um mint da Duratex, que é um verdinho bem clarinho. A gente tem o um alecrim da Guararapes, que é um outro verde bem legal que eu gosto de usar. A gente tem o azul petróleo da Guardapás que fica bem legal também. A gente tem o pinóle da DuraTex que também dá um detalhe bem salmãozinho. Algumas referências para vocês: o rosa milk milkshake que também é, entra como esse tonzinho. E eu tenho um vídeo que terminando esse aqui você já vai direto para lá que é onde eu mostro combinações de MDF. Tem para cozinha, tem para quarto, tem vários, vários vídeos mostrando esses MDFs e aí complementa esse vídeo aqui todinho. E aí, pessoal, o que, que vocês acharam desse vídeo? Deixa o like se você gostou, se inscreve no canal se você é novo e comenta aqui qual é a cor que você mais gostou, qual foi a inspiração. Mariana, animei de colocar cor no meu ambiente, na minha casa. Adorei o vídeo, então comenta pra eu saber, hein? Até o próximo. Um grande oh. beijo, tchau!